If you could choose any player in the world to come to Al Nassr, who would you choose? You. I chose you, right? You are like that, then I say give to him. Don't interfere nothing, because since I play in Saudi, I come into the national team. I played three games, so doesn't affect. But you should ask this question to the coach. He can give you a better answer. But I'm really happy. The Saudi League, it's good league. Apart, maybe you don't see the games. But it's a good league, and you see the moves. They speak for themselves. But I'm good. I'm happy. I'm here in the national team. I play three games. I score 4 goals, so I help the team. And tomorrow I hope to score again. If not, I wish that Portugal win the game, which is the most important. E fazer 200 internacionalizações não é qualquer um. Isso demonstra o amor que eu tenho pelo país, por jogar pela nossa seleção. E não é coincidência. Por isso, fico muito orgulhoso por isso. Quero continuar a jogar, quero continuar a alegrar a minha família, os meus amigos, todos os portugueses, porque tem sido uma caminhada longa, mas que ainda não terminará em breve. Sei que há alguns recordes, sou eu que os lidero, internacionalizações e golos na seleção, sou eu, mas sei que tenho muitos mais recordes, mas como digo sinceramente, e vou dizer uma vez mais, eu não sigo os recordes é que me seguem. Por isso, fico feliz. Isso também é a minha motivação para continuar a jogar ao mais alto nível. Thank you.